Nós vamos sim, a partir de sexta-feira, nós vamos começar, vamos fazer esse resgate. Mas vai uma mensagem para os jovens, meu. Ah, famílias que não estão a dormir por causa desses miúdos, pá. Esses miúdos aqui maltratam famílias, pá. Você vê na tua casa, parece que está a viver, esconder coisas na tua casa. A tua casa, você já não tem paz porque tem um filho, tem um primo, que ele decidiu que quer se meter nessa brincadeira de drogas. Só falar de uma figura pública hoje. Mas são quantas famílias que os filhos, os primos estão assim, nesta situação? Você não se sentir seguro na tua casa porque o meu filho quer drogar. Porque o meu filho está... Juventude, eu quero dizer uma coisa aqui, um conselho para vocês. Não é curtição, droga não é curtição. Não é curtição, droga, rapazes. Está aqui, tio Fred. Estou clean, mano. 38 anos, estou jovem, mano. Nunca consumi nenhuma droga. Ok. Não posso mentir porque eu não sou mentiroso. Gosto de beber uma cerveja e termino por aí. Mas nunca cheirei, nunca. Mas eu já tive situações de pessoas numa curtição. Olha, Fred, prova lá, isso é top. Ei, não. Eu sei, eu tenho onde eu posso. E muitas das vezes o que é que acontece com essa juventude? Eles são influências, mano. Amizades, pá. Amizades. E a maior parte dessas amizades são pessoas com condições. Te dão, você prova hoje, gosta. E a maior parte das pessoas que influenciam são pessoas com condições. Você prova hoje, gosta. E quer mais dia seguinte. Mas já não tem como comprar. Tem que começar a roubar em casa, comprar, roubar capulana. Roubar capulana de mamã. Roubar panela. Roubar chávenas para vender. Brincadeira de maluco. Vamos parar com drogas, juventude. Eu estou muito triste com este cantor aqui, mano. E são muitos cantores. Eu quero dizer aos meus amigos, eu conheço muitos cantores drogadinhos aqui. Eu não posso falar porque neste momento eu vou falar daquele que me pediu apoio, mas os outros eu não posso meter, não vou meter. Eu conheço muitos fudos, mano. Cantores da praça, só um cheiro, só droga, mano. Você entra no estúdio de gravação desses putos, só cheira a suruma das 7 às 20. Há estúdios de gravação de quando você entra, cheira a suruma das 7 às 20 horas. Desses cantores, eu conheço, já entrei num estúdio, e eu ficar quieto, só de suruma. E os putos pensam que é curtição, mano. Eu conheço estúdios que quando gravam, mano, só gravam com suruma. Começam às 7 a gravar, fumar das 7 até as 23 horas. É suruma só. Suruma só. Suruma. Você entra no estúdio, fica paulado só com suruma. Só o smell de suruma. Eu pergunto, mas por quê? Ah, cota Fred, inspiração. Ah, é feeling, cota. Feeling. Ah, sem suruma você não tem feeling. Ah, cota inspiração. É para ter feeling, cota. É para compor bem. A cota é para fazer bem os beats. Caramba, meu amigo. E começa com suruma, pai. Hoje é suruma. Suruma, amanhã já não está a fazer nada. Weed, vou falar a expressão weed. Weed, hoje, amanhã, hoje weed não faz nada. Porque você vai evoluindo. Você começa com weed. Mas chegou um tempo que o weed já não está a fazer nada. Você vai querer provar algo superior ao weed. E é assim que você vai chegar no fundo do poço. E no fim das contas, você termina onde? No crack. Crack é quando mesmo você já está tramado. Crack é quando você já está lixado, mano. Eu conheço muitos cantores ali. Você entra no estúdio dos cantores, alguns, parece uma boca do fumo, mano. É fumo, só do weed. Só fumo, mano. Mas putos estão lá. O que é que se passa? Inspiração, Fred, conta, Fred. Conta, Fred. Eu, para fazer um bom beat, eu tenho que... Há estúdios de gravações de alguns artistas, parece boca do fumo. Estou falando, mano. Weed, isso. The weed. Dizem que é inspiração. Sim, depois muitos dizem que não, pai. Eu conto isso lifestyle, isso é inspiração. Inspiração. Inspiração, conto isso é inspiração da filha. Não, eu
conheço os tu, eu conheço putos. Cantores, esses putos, principalmente esses da nova geração. De nova geração até os mais velhos. Conheço os estúdios, mas há estúdios que você não pode entrar se você não bate aquela cena ali. Só fumo, só. Só fumo, fumo. Putos, o que é que se passa? Inspiração, conta fora. Inspiração. Caramba, mano. E começa assim. E começa assim. São muitos putos paulados aí. Que dizem que é inspiração. Muitos cantores são paulados aí. Só suruma só. Até andam com suruma no bolso. Cota Fred, inspiração. What? Eu quero te falar uma coisa aqui. Eu vou te falar uma coisa. Eu sou muito direto. Há tempos atrás eu tive uma fase que eu estou a ser sério. Posso me abrir? Há tempos atrás eu já tive uma fase que estou a falar sério. Mas isso depende de nós, não é? Nós temos que tomar uma decisão. Há tempos atrás eu já tive uma situação que estou a ser sério com vocês. Que eu não conseguia fazer um programa sem bater dois duplos. Mas isso já passou. Mas porque tudo é psicológico, ok? Porque nós criamos isso na nossa mente. Nós acreditamos que se nós não batermos um charo, não bater dois duplos, a gente não vai conseguir, há tempos atrás, ok? Mas era, também eu era muito estresse, muita coisa. Isso ficou para o passado. Mas é o que acontece também com esses produtores. Acham que não podem fazer um bom hit sem bater um bom chaná, que é água. Vocês sempre perguntam o que é que tem nesse copo. É só água. Para cá, dá-me água. Só para você. É só água. Sabes por que é água? Porque eu falo muito tempo e eu preciso de hidratar aqui o meu pescoço. Então, eu já passei por isso, mas não era um vício. Era uma situação de... Ok, tive um dia estressante, almocei, tomo dois duplos, mas eu sempre fazia isso na hora do almoço, né? Dois duplos, na hora do almoço, vinha trabalhar. Mas isso não significa que eu era dependente, eu precisava disso. Não! Mas vocês estão... Mas eu precisava, né? Essa coragem toda que eu tenho. A quem diz, ah, PC, já sabíamos, insegura. Caramba! Vocês fazem racha. Há um gajo que dizia, ah, dois duplos... Não, dois só! Não, isso é uma vez ou outra, quando é freado, a gente exagerava. Mas isso ficou para o passado, não é? Mas isso não é um vício, aí não? Isso não é um vício. Mas o que eu estou querendo dizer aqui é o seguinte. Irmão, droga não é style. Porque os artistas metem cena na cabeça que droga é curtição. Drogas não é curtição, é destruição, meu irmão. Drogas não é para pobre. Há tipo de drogas que não é para pobre, não é para você que... Há drogas que não é para pobre, nós assim, não consumo drogas. Mas há drogas que não é para pobre. Quando o pobre se mete nesse tipo de droga, a vida acabou, it's time. Acabou, it's game over mesmo.